Pra gente começar essa festa, galera, vamos todo mundo comigo fazer uma contagem regressiva. Vamos lá? 5! 4! 3! 2! 1! Parabéns, Beth, você está recebendo uma loucura de amor. Uma salva de palmas pra ela, pessoal. E quem tá te dando esse presente com muito amor e muito carinho é uma galerinha. Uma salva de palmas mais que especial pra Simone, pra Rosane e pro Ricardo! Palmas pro Marinho Azim! Palmas pra Júlia, pro João, pro Leonardo e pro Pedro! Palmas pro Ivan! Palmas pra Lídia, pro Rock, pra Juliana, pro Alex e pro Victor! E se eu esqueci o nome de alguém, palmas pra galera! E Bete, antes de começar essa homenagem pra você, eu vou te falar uma coisinha. Fica tranquila, minha amiga. Bete, fica tranquila que seu coração não aguentar ter um trem que dá choque aqui, eu resolvo. Ah, muito bom. Eu queria que você ficasse mais juntinho da Bete. Vamos tirar a casquinha dela aí, galera. Junta bem, isso. Beth, geralmente quando eu chego com um carro de loucura de amor, a primeira coisa que muita gente pensa quando eu paro o carro, Beth, é assim: meu Deus, que mico, que vergonha, se eu recebo um negócio desse, eu mato. Você vê que rir é porque pensaram. Mas uma coisa, minha amiga Beth, você pode ter certeza absoluta, poucas mulheres tem a capacidade, mas principalmente a competência de despertar tanto amor em um homem, de despertar tanto amor em uma família, de ser uma referência de mulher para os filhos. Você pode ter certeza absoluta, o presente que você está recebendo não é nenhum mico, muito pelo contrário. O presente que você está recebendo, minha amiga, é muito mérito. Mérito de uma mulher que conhece com tanto louvor o significado da palavra família, amor e amizade. Parabéns de verdade por ser tão amada, Beth, mas principalmente merecedora da sua homenagem. Pode bater palma que ela merece mesmo, né? Às vezes, Beth, quando as pessoas olham um carro de loucura de amor e pensam que é mico, às vezes é mesmo, mas eu sempre costumo dizer o seguinte, amiga, não é a loucura de amor que é mico. Às vezes quem pode transformar esse momento realmente em um momento constrangedor é a forma como as pessoas da loucura de amor vão te entregar esse presente. Por que que eu digo isso, Beth? Um carro decorado, soltando fogos, entregando presente, minha amiga, qualquer Zé Ruela faz isso. Mas quando a sua família me chamou para te dar esse presente, eles se entregaram de corpo e alma. Tudo que você vai ver e ouvir tem o toque pessoal da tua família. E eu tô muito, mas muito feliz e muito honrado de verdade estar aqui. Porque eu não ia falar, Beth, mas como meu nome é Nelson, é nome de fofoqueiro, eu vou falar. A Simone foi meu contato telefônico em nome de todos vocês. Cadê a Simone? Nossa, Simone! Eu acho que a Simone deve ter ficado uns 2 dias fuçando uma cacetada de vídeo na internet procurando loucura de amor. E quando ela viu os nossos vídeos, ela se identificou e me deu essa missão de tentar transformar esse amor que toda a sua família tem por você em algo visual. Eu estou muito honrado de verdade de estar aqui. E eu vou começar essa homenagem para você, Beth, com uma mensagem. Uma mensagem que mostra exatamente tudo o que você significa e representa para toda essa galera que convive com você. Receba com muito carinho. Existem pessoas que olhamos e logo entendemos que há algo diferente com elas. Isso acontece com você. Há no seu olhar algo que encanta e tranquiliza. Para falar a verdade, você mais parece um anjo. Você tem uma alegria que contagia, um estado de espírito que inibe qualquer tristeza. Mas o que mais me encanta é a grandeza do seu coração. Parece que é do tamanho do mundo. Sabe de uma coisa? Talvez você seja mesmo um desses anjos que de vez em quando Deus permite a eles darem um passeio na Terra. E com esse seu jeito de envolver as pessoas,
de se preocupar em ajudar a todos e nunca demonstrar nenhuma decepção com qualquer pessoa ao seu redor. Quanta capacidade de amar e compreender o próximo. Você está fazendo aniversário e o seu presente só pode ser toda a felicidade do mundo, porque anjo só pode vir aqui para ser feliz. Parabéns e feliz aniversário. Uma salva de palmas para nossa homenageada. A dedicação para te dar esse presente, ela foi tão intensa, foi tão especial, que eu tenho uma mensagem da sua família para você. Todo mundo bem juntinho, depois vocês vão tirar foto pra caramba aí. Junta bem. Mãe, nós imaginamos que a senhora deve estar morrendo de vergonha. E que muita gente deve estar pensando, essa família é louca. E você sabe, né, mãe? Nós realmente somos. Somos loucos por você, mãe. E nós queríamos te dar um presente que ficasse realmente guardado e eternizado em seu coração e na memória de todos. Afinal, uma mulher especial merece uma homenagem especial. E essa foi a forma que toda a nossa família encontrou para te dizer que nós te amamos muito, Dona Beth. Essa foi a forma que nós encontramos para dizer que a senhora não faz ideia da importância que tem em nossas vidas. Essa mulher, pequenininha no tamanho, mas gigante no coração. Essa mulher que se transforma em uma leoa para defender a sua família, os seus amigos e as pessoas que ama. Nós agradecemos a Deus todos os dias, mãe, por termos o privilégio de termos a senhora fazendo parte de nossas vidas e de nossa história. E essa homenagem, ela ainda é pouco, ela é muito, muito pouco, para representar todo o amor, todo o carinho, respeito e admiração que temos pela senhora. Mãe, a senhora é a nossa rainha. E essa foi a forma que nós encontramos para te dizer feliz aniversário. Nós te amamos muito. Amamos você. Uma salva de palmas, galera! Eu queria chamar aqui a minha amiga Simone. Chega mais, Simone. Vem cá. Fala pra Simone! Chega mais, Simone. Não tava combinado, né? Junta bem pertinho da Beth aí, galera. Às vezes eu chamo as pessoas pra falar no microfone, Simone, e o povo morre de vergonha. Fala assim, ai caramba, o que, que eu vou falar? Então eu vou te dar uma dica. Fala o que vem do coração, vai fluir naturalmente, mas eu vou te dar uma força, quer ver? Vamos pra Simone! Ai que beleza! Mãe! Estou aqui representando nós três e o pai também é filho, né? Você é a coisa mais linda da minha vida. Você é meu espelho, é tudo que eu quero ser. Um coração enorme, uma pessoa maravilhosa, guerreira. Para mim é o melhor exemplo de mulher, de tudo. Te amo mais que tudo nesse mundo. Mandou bem, vai lá e dá um beijo na mamãe. Uma salva de palmas, galera! Que beleza! Galera, eu chamei a Simone porque ela foi o meu contato telefônico em nome de todos vocês. Mas eu deixo o microfone aberto. Eu tô ouvindo o nome do Ricardo aí, é isso mesmo? Chega mais, Ricardo. Ricardo correu lá. Chega mais, Ricardo, vem cá. Não, eu deixo o microfone aberto, então. Quem gostaria de vir aqui? Chega mais, quem vem? Tá todo mundo com vergonha. Então vem cá, pequenininho. Como é que você chama? Vem cá, Léo, vem aqui. Vamos pro Leonardo! Chega mais, Léo. Vem aqui do meu ladinho. Tô me sentindo Raul Gil agora aqui. Quem tá fazendo aniversário, Léo? É a avó.
Então fala alguma coisa pra avó, fala lá. Vovó, você é muito bonita. Feliz aniversário. Feliz aniversário, vó. Te amo. É nóis. É nóis. Tamo junto. Tamo junto. Aê! Ai, que bonitinho. Vem cá, menino. Fica aqui do meu ladinho. Como é que você chama? Júlia. Vamos pra Júlia! E você? João. Vamos pro João! Fala o que vem do coração pra vovó. Vó, você é muito linda e você é a melhor vó do mundo que eu podia ter. E por isso eu te desejo um feliz aniversário. Coisa mais fofa. Uma salva de palmas, galera. Eu queria que um adulto agora tivesse a mesma coragem que um pequenininho. Quem vem? Aliás, eu não vou nem falar coragem, eu vou falar vontade. Isso, junta bem pertinho da Beth, galera. Como é que se chama? Juliana. Vamos pra Juliana! Madrinha, a gente só tem a agradecer por a senhora fazer parte da nossa vida. No dia a dia, a senhora sempre ajuda quando precisa, é essa mulher de coração grande, que todo mundo sabe que pode contar. E o que a gente tem hoje para falar para a senhora é obrigado por existir na nossa vida. Obrigado por a senhora ser essa mulher espetacular que a senhora é. Muito obrigada, eu te amo muito e você para mim é um exemplo e eu amo muito a senhora. Mandou bem! Vamos pro churrasqueiro! Senão você vai comer tudo carne queimada. Eu acho que a nossa homenageada tinha que fazer um discurso aqui. Discurso! A voz do povo é a voz de Deus, Beth. Palmas pra Beth, galera. Eu acho que você tem um dos maiores patrimônios que um ser humano pode ter, que é o carinho, o respeito e o amor da tua família. E isso realmente não tem preço. Então, galera, uma salva de palmas pra Beth! Obrigada. Gente, eu não tenho nem o que dizer. O tanto amor que vocês estão me dando, tão carinho. Eu não sei nem o que falar. Eu acho que só o dia a dia vai dizer tudo, tudo, tudo que eu sinto por vocês. Eu acho que sem vocês, sem meus filhos, eu não sou nada na minha vida. E sem uma família que eu ganhei, que é a família da minha comadre também, é a minha família. Para mim, vocês são a minha família. E eu agradeço de todo o coração. Eu não tenho nem consigo falar mais nada, gente. Deus abençoe vocês todos, tá? Ela merece! Teu abraço retomar um pedaço que falta no meu coração. Agora é o seguinte, galera, quem souber, solta a voz e canta bem alto.
Baita homenagem, galera coração, Loucura de Amor SP. Queremos agradecer a participação de todos na homenagem. Quero agradecer a você, Simone, em nome de toda a sua família, você que tem meu contato telefônico. Obrigado pelo carinho, pela confiança. Parabéns, Beth. Olha que beleza. Obrigado, obrigado, que bom. Parabéns, minha amiga, por ser tão amada, mas principalmente, Beth, merecedora dessa homenagem. Agora, galera, para encerrar essa homenagem, um abraço de família na Betinha! Valeu, galera! Tchau, pessoal!